Fala pessoal, bom ou não? Estamos aqui hoje mais uma vez no nosso canal Aprendi com Papai e hoje para que a gente possa discutir sobre um tema de redação muito importante. O nosso tema de hoje é a importância da inclusão das pessoas com deficiência no mercado de trabalho. Esse tema ele é muito interessante porque ele não trata só da questão das pessoas com deficiência, mas sim da inserção dessas pessoas no trabalho. É algo que vai além de um tema muito aberto. A gente já consegue especificar mais sabendo que o Enem gosta muito de trazer esses recortes na redação. É muito importante, gente, que você deixe claro, lógico, né, na sua tese desse tema, que é relevante. É importante, sim, incluir as pessoas deficientes no mercado de trabalho. Ah, professor, mas por que que essa inclusão é importante? Esse é o seu primeiro argumento. Seu primeiro argumento vai ser mostrar que essa inclusão não é só importante como fundamental, e ela é fundamental porque é uma maneira de oferecer para esses indivíduos a possibilidade de, na prática, serem considerados iguais aos demais e, ao mesmo tempo, é uma forma de oferecer para essas pessoas a independência financeira. É muito desafiador porque muitas pessoas com deficiência não conseguem, por exemplo, se sustentar por não terem oferecido, não terem recebido oportunidades no mercado de trabalho. Por isso é tão importante que isso ocorra. Além disso, você pode comentar, por exemplo, que nós temos no Brasil o Estatuto da Pessoa com Deficiência. E isso vai ser seu repertório sociocultural. Nós temos o Estatuto da Pessoa com Deficiência, que determina, né, que a sociedade brasileira vai receber, vai acolher esses indivíduos, que a sociedade vai ter adaptação das mais diversas formas para receber essas pessoas de maneira adequada no cotidiano, no mercado de trabalho, só que esse estatuto não é colocado em prática. Isso, claro, gente, é um grande problema. Por quê? De que adianta a gente ter uma lei se essa lei não é colocada em prática? Não adianta absolutamente nada. É interessante você colocar como argumento também que nós temos poucas contratações. Ainda temos pouquíssimas contratações de indivíduos que se candidatam a empregos e que têm algum tipo de deficiência, o que enfatiza ainda mais a questão do preconceito, que mostra ainda mais esse desafio no nosso país. Beleza? É importante também que você perceba que nas situações que envolvem preconceito, por exemplo, na não contratação ou quando a pessoa já está contratada, a gente encontra com alguma frequência a impunidade. Impunidade que também vai aparecer para você como argumentação. As pessoas que cometem esses atos preconceituosos, elas têm que ser punidas de alguma forma e muitas vezes a gente não tem denúncia, a gente não tem punição e a situação acaba passando batida literalmente. É legal que você use também a própria Constituição brasileira. Não sei se você sabe, mas o artigo 5º da Constituição, ele garante que todos são iguais perante a lei. E aí você usa esse artigo para contestar na sua redação. Ora, se todos são iguais perante a lei, por que algumas pessoas conseguem ter acesso ao mercado de trabalho e outras não? Muito desafiador, né? Muito problemático pensar nessa situação. Dá para usar também como repertório a própria questão do nazismo. Durante o período nazista, durante o regime nazista, os nazistas eles tinham o costume, inclusive, de matar pessoas com deficiência. Durante o nazismo, nós tivemos aproximadamente 200 mil deficientes mortos, porque eles entendiam que esses deficientes eles eram piores ou incapazes. É interessante a gente pensar que se você passa por uma situação, né, que você manifesta preconceito em relação a esses indivíduos ou algo do tipo, você está, de certa forma, concordando com essa atitude preconceituosa. O que você sabe que é um grande desafio, o que você sabe que é um grande problema e que não deve continuar acontecendo. Para isso, a gente precisa de quê? Propostas de intervenção. Nossa primeira proposta de intervenção vai ser do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. A primeira intervenção é basicamente o seguinte: a criação de mecanismos de denúncia para situações que envolvem preconceito a esses indivíduos. É necessário que a gente tenha, por exemplo, um número, um portal, um aplicativo, algum mecanismo específico para que as pessoas possam denunciar os abusos, denunciar os problemas relacionados às pessoas com deficiência no nosso país. Além disso, é muito importante que as empresas que contratam pessoas com deficiência, elas tenham algum tipo de incentivo fiscal. Isso vai fazer com que as pessoas, pelo menos a curto prazo, contratem mais indivíduos
e com que a gente tenha uma redução, de certa forma, do preconceito. Que as pessoas que contratarem vão perceber que esses indivíduos são perfeitamente capazes para executar a função a qual eles foram contratados. Então, nós estamos pensando no governo federal. E, por último, é importante que a gente fale de campanhas, propagandas que mostrem para a população que as pessoas que têm algum tipo de deficiência, elas são pessoas que merecem respeito, que elas devem ser valorizadas. E isso seria por parte do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Beleza? Quer conhecer meu curso de redação? Se você quer, vai lá no aprendicompapai.com.br para você conhecer o curso mais completo de redação da internet. Depois, inscreva-se também no canal, clique no sininho para as notificações e se você quiser sugerir algum tema, deixe para nós nos comentários. Beleza, pessoal? Um grande abraço, até a próxima. Ei, tchau, tchau!